Fala galera sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal conteúdo gamer bom pessoal tamo de volta aqui nessa sexta-feira mano para trazer com vocês um vídeo para estar tá reagindo e comentando aí sobre aquela série do Minecraft segredos do Minecraft né que eu vou deixar o link do vídeo original aí na descrição hoje já acabaram comentando então sobre o bioma de pidar que as cidades ancestrais então a gente vai ver o que poderia tá outra versão do que poderia ter sido aí essa atualização do Deep Dark das cidades ancestrais bem interessante mesmo eu espero que vocês curtam Bora lá, e o vídeo aqui está dividido por sessões, então a gente vai ver uma sessão toda. Depois eu volto para comentar as coisas que apareceram, beleza? Vamos dar um play aqui, né? The Secrets of Minecraft. E aí eu já vi esse vídeo uma vez, claramente, né? Mas é que o narrador começa a falar então que nós, to segredos todos nós temos. Por exemplo, como eu secretamente vendo cópias piratas de Minecraft em VHS. Sim, mano, a Mojang deu logo uma estimulada na pirataria aqui de maneira um pouco mais engraçada, né, mano? Não é engraçado com o live Strike. Bom, saudações, meu nome é narrador. Eu sou como se o pão branco fosse sensiente e quase tivesse personalidade. Uh, cadê a Marilla, né mano? Para quem não lembra, né, a Marilla é outra apresentadora, velho, que parece estar um pouco mais claramente ausente do que o normal. Ah, <laughs> uh, nossa, a Marilla sumiu, exatamente isso, né? Desaparecida, presumidamente. <laughs> É, coitado da Maria, tá sumida. Vamos lá, Deep Dark Secrets, beleza, mano? Não tem muito o que comentar sobre a primeira sessão, né, velho? Maria tá sumida aí, deve ser algum outro projeto que a Mojang deve estar tá fazendo aí. Eles estão dando esse spoiler, né, velho? Como acredito que Marília foi criada alguns mil anos antes das rochas serem inventadas, as cidades antigas do Minecraft no Deep Dark são provavelmente minha melhor aposta para encontrá-la. Vamos dar uma olhada em algumas artes conceituais ultra secretas. Para as cidades antigas, nossos desenvolvedores se inspiraram em templos maias e ruínas romanas. Foi o que eles nos disseram quando nos cobraram por viagens para esses locais. <laughs> Eles estavam tentando capturar um sentimento de água vazio que ele estava cheio de vida, mas agora ele está vazio e sem vida, como eu. Esses documentos nos mostram uma ideia, uma versão do Scoop que seria muito mais fácil de acionar, simplesmente pisar nele faria muito barulho e até daria você sabe quem. Para sua sorte, não somos tão cruéis. Espera aí, não somos tão cruéis. Deixa eu... Veio besta, né? Eu já disse antes, mas não sou pago para repetir. Concept art não é um projeto sacramentado. Muitas vezes, nossos artistas estão tentando capturar o que eles esperam que o bioma o recurso final evoque, né? Finalmente. Ah, então aqui estão mandando uma direta para a comunidade, né, cara? Falando aí, basicamente, <laughs> que não é pro pessoal achar que aquela concept do, da floresta de Betola ia chegar no jogo, né, cara? <laughs> que brisa, velho incidentally if anyone's keeping keeping direto velho e aquele faz mais piada mas consegue ficar 5 segundos sem fazer piada Tá bom, vamos ver aqui o que a gente tem nessa parte. Pra cá, a gente tem, então, uma pequena demonstração. A thumbnail deve tá estar em baixa qualidade ali. Que se eu der, na verdade, se eu der zoom, ela vai ficar muito em baixa qualidade. Mas aqui, Deep Dark, exploração, potes, vasos e também aqui a gente tem baús de pedra, cara. Exatamente isso. Bom, nota, baús de pedra. O jogador precisa deslizar lentamente sua pesada tampa de pedra, o que faz muito barulho e vibração, além de levar bastante tempo tempo, mas contém loot valioso, esse aqui então é um bauzão, né e aqui tem a escala pro jogador tem essa estrutura também, né, que parece ser um Totem muito louco, né? Semelhante o que a gente tem lá na frente daquela estrutura central e lá tem algumas lanternas, né? Mas aqui, mano, um baúzão maior que o jogador. Acredito que essa aqui seja a visão da frente e essa aqui a do lado. E ele tem uma tampa, cara. Então o jogador deslizaria essa tampa, velho, pra tá abrindo e pegando o baú. Só que deslizar a tampa, né, cara, faria muito barulho aí, né? Só você imaginar uma tampa de pedra em cima de outra pedra aí, você tentando, né, cara, puxar, sendo que é muito pesado. Tem um barulhão. Tem aqui uma silhueta de orelha. Isso aqui provavelmente é um vaso, né? Tem um formato aí, parece muito um vaso. Também tem aqui, isso aqui parece um pote. E aqui uma outra anotação, talvez alguns baús tenham partes de metal ou vidro e eles são muito sensíveis e barulhentos, né? Metal ou vidro, né, cara? É realmente um negócio delicado, então se você quebrasse aí ou então mexesse, faria muito barulho. A gente tá com o conceito aqui de ter itens dentro desse vaso, além de ter itens dentro do baú e também dos potes, tá bom? Isso aqui seria então um outro baú um pouco mais pequeno, beleza? E uma outra nota, tá? Vasos que gritam fazem muito barulho e vibração quando quebrados. Eles podem conter itens valiosos, mas é super perigoso porque provavelmente vai poder chamar o arden, né, velho? Então, esse aqui seria um tipo de vaso que, quando você quebrasse, faria muito barulho bem auto-explicativo. E dá pra gente ver um pouco mais, tanto esse vaso que gritaria quanto os outros aqui. Uma escala pro jogador. Esse aqui, então, ele também seria maior que o player, né? Dá pra ver aqui também. A escala aqui, ó. Comparação: a gente tem esse também que é, e esse aqui também que é maior que o jogador. Aqui, um negócio que eu percebi é que a gente tem aquela estrutura central, né, do bioma de Pedar que a gente já tem no jogo. Aqui ela tá um pouquinho menor, talvez, mas continua bem no alto, né? Como dá para observar. Isso aqui parece ser um caminho, né, pra você chegar. É uma espécie de altar. Só que outra coisa legal, né, aqui a gente tem uma entrada, e aqui parece ser um lugar mais fechadinho. Aqui também parece um outro lugar. Mais fechadinho, lembrando bastante Minecraft dungeons, né? Não é que nem as cidades ancestrais que a gente tem no Minecraft que elas são bem abertas, bastante destruídas. Aqui parece ser bem junto, né? Mas tem alguns lugares um pouco mais fechados. E um outro conceito que a gente tem aqui que é os, o layout das ruínas, né, cara? E a escala delas, vocês podem ver que é bem grande mesmo. O que a gente vai ter então é muitas interações que geram vibração, como abrir baú de pedra, quebrar potes e certos tipos. De solo fazem barulho, né, cara? Dá pra observar aqui. Que essa é uma versão diferente do bloco Skulk, né? Mais pisar aqui em cima faria barulho. Tem às vezes Skulk do mesmo jeito. Aqui eles estão mostrando, tá? Dá pra observar que quebrar, quebrar não, né? Remover a tampa de alguns baús ou então pisar em cima desse bloco faria vibração, o que atraria o Arden. E o um negócio interessante que eles mostraram aqui é a mecânica de chamar a atenção do Arden. Só que a gente vai ter um sino, cara, que vai estar tá fazendo bastante barulho para estar tá chamando a atenção do Arden. O Arden ele provavelmente ficar em volta desse baú, né? E a aí, o que que acontece? O jogador vai lá, atira uma flecha no sino, o Arden presta atenção, né, cara, dá pra observar que ele captou a vibração e agora ele tá indo em direção pra lá, enquanto isso, o jogador sai de onde ele tava, né, mano, e vai agachando aí, aqui, até deitado, até onde tá o baú que ele quer lutear. Porém, esse solo aqui é o bloco Scooke, o que faria a vibração, então ele teria que descobrir um outro jeito de estar tá passando por cima desses blocos. E foi aí que eles pensaram então na ideia do bloco de lã, porque aqui é a mesma situação. O carinha ele tem que chegar até aqui ó, para pegar esse vaso, mas aqui a gente tem aquele outro vaso que é aquele que grita, cara. Então, pisar em cima desse vaso faria barulho. Se ele caísse no chão, faria barulho. Então ele pega um bloco de lã, contorna aqui o bloco, né? Bota um, dois, três e acaba passando até chegar aqui. Aqui. É interessante o conceito porque eles mostram que poderiam ter alguns labirintos aí nessas cidades ancestrais, com bastante surpresas, como lutes valiosos, algumas armadilhas e algumas saídas sem fim, né, cara? Você entra assim e só tem uma parede, cara. Então. Pra você fugir do Arden e chegar numa hora que, né, cara, não tem mais nenhum lugar para você correr, seria bem triste mesmo. E uma anotação falando que potes e baús, né, de pedra contém loots valiosos, mas eles são muito barulhentos e podem atrair o Arden. Esse concept aqui, mano, chamou bastante atenção porque eles pareciam estar tá implementando um bloco que tem uma largura maior, né, de um bloco só. Talvez um bloco com dois de largura. Aqui dá para observar que as paredes, né, desses lugares poderiam ser um mix, então, de alguns tipos de pedra, tem Pedra polida aqui, com alguns tipos De tamanho, formas diferentes Acho que tá falando aqui dessa textura Dela, tá? Algum outro tipo Isso aqui é um padrão diferente também Tem aqui o cinzelado e algumas figuras Abstratas, né? dá tá Pra gente observar Aqui que o cinzelado tem bastante Desenho diferente, não bastante desenho diferente, né, cara? Mas aqui tem tá uma caveirinha, esses pontos Aqui um outro tipo, né? Uma figura abstrata, então os blocos Provavelmente formariam isso, e aí que tá Mano, os blocos, eles poderiam Formar isso aqui por conta do tamanho tamanho deles. Aqui dá para ver que é um bloco thickness, que é um bloco de largura, tá? Porém, a gente pode observar que aqui, ó, a gente tem dois blocos de largura e vai dar para gente ver melhor no próximo concept. Então é esse concept que eu acredito que a referência do dois blocos de largura seja para esse aqui, ó. Vocês podem observar que o lado dele parece ser um pouco mais extenso, né? A gente tem esse aqui, ó, que parece também ter sido posicionado desse jeito aqui. Então, um bloco com dois de largura, cara, seria bem interessante. É uma anotação falando que vasos, potes e baús, né? que contém tesouros podem ser encontrados em cima aqui das paredes nos tetos aí também e aqui a gente pode ver os baús com um pouquinho mais de textura tá e mais algumas informações esse bloco ele também teria dois de largura como vocês podem observar né esse bloco de baú no caso então um baú bem grande mesmo Aqui a gente tem ele com a tampa, mas sem a tampa ele é, tem um bloco de largura, mas com a tampa aqui ele fica um pouco maior. E essa tampa aqui é movível e quebrável, tá? Então você conseguiria estar tá abrindo o baú quebrando a tampa e movendo ela. Se a tampa fosse quebrável, provavelmente a textura seria um pouco mais trincada aqui, né? Para parecer mais frágil, indicando que o jogador poderia quebrar, né? Aqui mais alguns desenhos, esse aqui eu achei bem louco mesmo. E também tem alguns exemplos desses baús cobertos com musgo ou então com folhagem, né? Esse musgo parece ser especial aí pro bioma Deep Dark. Aqui a gente tem uma folhagem um pouco mais tradicional. Isso aqui parece um jogador, parece um creeper, parece um Wither de uma cabeça só. O que vocês acham, cara? E tem esse outro concept que esse aqui já saiu faz um pouquinho de tempo já. Foi na live Minecraft final, mas dá pra gente observar que a estrutura central sempre esteve em ênfase, aquela não tá centralizada mas dá para observar que ela é bem grande. Vamos para outra parte, que é o Deep Dark Secrets. Ele tá lendo um jornal aqui, falando que a Maria continua desaparecida e os idiotas que supostamente eram para estar procurando por ela estão atualmente sentados. É o nosso querido narrador, né, cara? O nome do jornal é... Deixa eu ver, página de trás do jornal... Files to break. Nossa, cara, um trocadilho meio xoxo aí Não se preocupe, tenho certeza que Marisa está bem Ou em perigo terrível Se <laughs> <laughs> esses dois, né, cara 50-50, velho Ela provavelmente está lançando algum programa horrível de spin-off ou algo assim ah, essa aqui é a parte que vai ter um monte de coisa aí que eu acho que não é referência absolutamente nada. Mas tem um filme do Minecraft aqui, Minecraft On Ice, sim, cara. 4 horas de Steve no gelo. Tem até uma crítica do Jeb aqui, velho. Pior coisa que eu já vi, meu Deus do céu, velho. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. É, nossa. Não, não, vai. Não, eu vou ter que voltar, velho. Triangle Craft, velho tive Alex Triangular. Meu Deus, coisa horrível, tá? Bom, tínhamos, um tínhamos muitas tínhamos ideias diferentes para o Deep Dark no início. Algumas melhores que outras. Biomagia. Além do brilho, virou Deep Dark, o conceito original era muito diferente. Aqui estão alguns designs iniciais. Originalmente apareceram um bioma subaquático, mas com água faltando. Seria como tomar um banho sem água, um banho vazio. Mas espero que seja um pouco mais interessante. O plano era ter muitas águas vivas flutuantes no ar. E blocos já podem ser fantasmagóricos, apenas fantasmagoricamente olhando para você deve infatizar. Você não será confrontado pelos fantasmas vingativos de cada bloco que já quebrou. <laughs> Caraca, mano, muito esse cara, mas, mas dá para dar risada, né? <laughs> As Nesta versão do Deep Dark, a única fonte de luz teria sido blocos bioluminescentes, potencialmente como os vistos aqui. Gostamos muito dessa ideia, mas realmente não se encaixava nas vibrações assustadoras do Arden e do Sculk. Na verdade, eu provavelmente sou muito mais assustador para falar sobre isso. Então vou calar a boca agora. <laughs> Vamos ver aí, mano, essa parte um pouco melhor, porque tem bastante concept. Então, um dos nomes que eles cogitaram aí, né, foi Além do Brilho, né? Além do Brilho tá aqui, é escuridão, cara. Então, virou o Deep Dark. Dois concepts aqui. Primeiramente, um com blocos Skull que, que a gente conhece. Tirando esse aqui, que ele tá um pouco mais é diferente. ]zinho. Ah, não. Na verdade, parece ser um bloco sim, só que ele tá com aquelas veias em volta, né, cara? Esse Sei sim, lá, até padeira Chame como quiser. E aqui, a gente tem um bioma... Um pouco mais subaquático, né? Isso aqui parece ser um cristal ou uma borboleta, né? esses blocos aqui talvez sejam de aparência fantasmagórica. Acredito que a tocha aqui não está fazendo o brilho e sim está vindo daqui de dentro dessa fonte de água. Talvez tenha alguns blocos que brilham aí de baixo. Tem também alguns tipos talvez de trepadeiro, algumas plantas aí que também emitem luz. E aqui então, né, quando ele tá falando que era originalmente para ser mais como um bioma subaquático, a gente tem uma foto de dentro do jogo mesmo, tá? Os cristais aparecem, mano. Ou isso aqui é um tipo de planta? Pô, isso poderia adicionar algum tipo de cristal no jogo? Né? Principalmente que teve aqueles fragmentos de eco adicionado que você só consegue o item, né, mano? Mas parece muito que ele é parte de um cristal maior aí, é aquilo lá é só um drop do cristal. Mas aqui dá pra observar que, além de emitir luz, a gente também tem os blocos fantasmagóricos. E eles são bem opacos aí, porque dá pra enxergar bem pra trás aqui, ó. Talvez dois ou três blocos aí. Realmente seria interessante. Eu achei feio pra caramba para falar a verdade, né, mano? E não parece nada com o Deep Dark. Ainda bem que essa ideia aqui não foi pro final. Aqui, mano, parece bastante que esses blocos são feitos de um bar, né, velho? Porque ou isso aqui é um desenho, ou é um inseto muito grande dentro dele, aqui, ó. Alguns mosquitos, talvez. Parece que tá parecendo mais desenho, para falar a verdade, né? Mas aqui também tem bloco e eles emitem bastante luz. É, cara, parece ser um bloco um pouco mais bioluminescente, não Ambar, nada do tipo. Mas aqui eles já tinham a ideia, mano, do bloco Sculk e também de alguma coisa para estar tá iluminando o bioma em conjunto, cara. Coisa louca mesmo, porque a gente poderia ter mais blocos aí nessa atualização, bem diferentes do bloco Skook, mais com eles ainda no update. E quando ele falou, né, mano, que eles também cogitaram a ideia de ter algumas águas-vivas, algumas medusas flutuando, né, cara? Seria um mob, provavelmente, né? Aqui dá pra observar que tem até. Os tentáculos. E elas seriam fonte de luz. Junto com os blocos com aparência fantasmagórica, né? Blocos opacos aí que você consegue até enxergar através deles. Gostei pra caramba dessa ideia, principalmente porque água viva brilhando, cara. Seria uma coisa que até o Bob Esponja gostaria muito, cara. piada ruim, tá? Que parece mais uma planta que brilha, né? Um tipo de musgo, porque tá colado na parede, em cima dos blocos também. Bem diferente. Então, Além também dessas trepadeiras aqui que parecem estar tá brilhando. Então seria um tipo de planta que se desenvolveu e que emite bastante brilho. E o último daqui é esse bloco que parece muito ser um bloco de ácido, né? Cara, muito tóxico só que o Steve, além de estar em cima dele né a gente pode observar que esse bloco ele parece estar tá emitindo alguns gases né alguns gases que inclusive emitem brilho por si só né não dependem do bloco que parada louca velho isso aqui eu achei um pouco mais viajado lembra muito sei lá cara as fases do Crash aí algo do tipo e vamos para a última parte aí que é o segredo escondido das cidades ancestrais so então, Marília é pronto para contar aos nossos espectadores alguns segredos... Ah é, nossa, essa parte aqui, meu Deus, é cara, que lindíssima. você é linda e todos gostam de você. Meu Deus, velho. Ele tá pegando a batatinha, mano? Cadê a Marília, velho? Certeza que a Mojang vai voltar com alguma série aí do Minecraft, véio. tomara. Aqui eles continuam então, né? Pera aí. O que pretendemos fazer com o Deep Dark e as cidades antigas é enchê-lo com uma sensação de mistério agourento, como se houvesse algum segredo há muito tempo esquecido que você precisa descobrir. Mas apesar de ter algumas das peças, você não consegue entendê-lo completamente. Fora que suponha que alguns segredos são simplesmente indecifráveis, não é à toa que nosso show foi cancelado. Oh, <laughs> Mas vamos continuar porque ele achou aqui o lugar onde o maior segredo do Minecraft tá. Aqui dentro, cara. Tem cara de armadilha ali, será <laughs> O futuro do Minecraft. Eles estão planejando o quê? Eles não podem fazer isso. Olha o Mubo, mano, esse cara é de outra série do Minecraft, não me lembro agora exatamente qual, velho. O que você fez com a Marilha? É muito mais importante. O que você está planejando fazer comigo? Bem, o homem que não sabe muita coisa, de algum jeito sabe muito. É, mano, o cara descobriu o CD do Minecraft, é o futuro do Minecraft, velho. É, aí o Warden apareceu pra dar cabo, dele, né, velho? Mas é, mano, o que vocês que acharam do vídeo, né? Se vocês vão conseguir olhar o Deep Dark com outros olhos depois disso, por exemplo, né, mano? Esses bloquinhos aqui que agora parecem muito. Assim, eu já achava eles parecidos com um baú, né, cara? Mas agora dá pra perceber que isso aqui parece ser uma tampa, né? Aqui a gente tem a parte de baixo, inclusive parece um baú mesmo, porque essa parte aqui, né? Que no baú aqui é cinza, aqui a gente vai ter vazio, mas isso aqui é parcialmente uma tampa. Esses pilares um pouco mais altos também, lembra algumas coisas do jogo. Só acho que realmente é a parte dos Vasos não ficou muito bem perceptível, provavelmente eles não levaram essa ideia até o final. Mas eles também não mostraram muitas estruturas nos concepts, né? Deve ter sido a ideia que quando eles pensaram, eles levaram até o fim do jogo. Mas tem contém bastante referência também, né? Por exemplo, essa estrutura central e as outras menores também parecidas com a central. Estou até tentando ver aqui se eu acho algo parecido com um baú um pouco maiorzão aí, né? Mas acho que a gente não tem nada parecido. Mas de qualquer maneira, mano, espero que vocês tenham curtido esse vídeo aí. Que talvez tenha sido um pouco grande, cara. Mas é pra gente tentar ler um pouco mais as coisas aí. Ver o que o Minecraft poderia ter sido. Vocês curtiram alguma ideia que foi mostrada aí, mano? As dos baús eu curti pra caramba, né, mano? Ou então a do bloco com dois de largura. Ou então talvez seja muito tempo o jogo. Sei lá, cara. Eles não levaram a ideia pra frente, eles têm um motivo. Mas é assim, aí, pessoal. Muito obrigado a todo mundo que hoje tem aqui. Tamo junto. Valeu.